De onde vem a sujeira acumulada dentro do espalhador de água do chuveiro? Olá, eu sou Davi Rocha da Silva, sejam bem-vindos ao meu canal. Para as pessoas que já limparam caixas, perceberam que dentro da caixa, depois de 2 meses, 3 meses, 6 meses, 1 ano, acumula no fundo da caixa de água areia, insetos e poeiras do ambiente. Eu gostaria de pedir a todos os participantes do canal que se inscrevam, dê o seu joinha, ativem o sininho e compartilhem suas redes sociais para nos ajudar a alavancar o canal. Posso afirmar com muita precisão que mais de 80% da sujeira acumulada dentro do espalhador de água do chuveiro, ela vem da caixa d'água do cliente, da água fornecida pela companhia, aqui em São Paulo é a Sabesp, e também de acúmulos de sujeira dentro desse cano aqui, ó. A sujeira que acumula aqui dentro, além da que vem da caixa d'água e da água, também o material aqui, ó, cria uma espécie de oxidação, um material resistente, duro, parecendo aquelas gorduras que a gente tira de encanamento quando vai desentupir. O espalhador de água, que é essa peça, tá vendo aqui, ó, fica cheio de sujeira e de um material aqui, ó, parecendo aquelas gorduras de encanamento entupido. Só que ela fica a ponto, de ficar tão dura, parecida uma pedra, parecida um pedaço de cerâmica. Tanto aqui no espalhador de água, quanto aqui dentro desse tubo aqui, ó, que é o cano que faz a ligação. Deixa eu tentar mostrar aqui. Na posição que a câmera está aqui, não é tão fácil, mas olha aqui assim, ó. Olha lá, uma crosta criada, devido à quantidade de sujeira que vem da caixa e sujeira que vem na água fornecida pela companhia de saneamentos básicos. Aqui o que nós podemos ver aqui, ó, é areia. Areia, pó. Algumas coisas tipo ferrugem, pedaços de inseto ou asas de insetos. Uma asa de inseto é um pedaço de inseto. E isso acaba entupindo esse chuveiro aqui, ó, entupindo esse espalhador de água, fazendo com que a água fique bem quente. Quando você reduz a quantidade de água, a água fica bem quente. E também podendo causar a queima, né, da resistência com mais facilidade. Parte desse ferrugem aqui também é da resistência, né, que ela vai desgastando dentro do chuveiro. Então, por isso que aqui eu tenho um pouco de ferrugem, pedacinhos de insetos, grãos de areia e essa crosta aqui, ó, é bem resistente, que parece um tártaro, né? Eu acho que a expressão mais fácil de falar é um tártaro. Essa água, como eu falei, ela vem da caixa de água, da água da companhia de saneamentos básicos e desse tubo aqui, ó, que traz a água até o chuveiro. É por isso que não adianta você vir aqui simplesmente e desentupir esse cara, lavar esse cara, né? Desentupir, lavar, deixar ele limpinho, bem branquinho. E também não vai adiantar. Vai ajudar, mas não vai adiantar você tirar essa crosta aqui, ó, lavar e tirar essa crosta aqui de dentro desse cano. Se você não fizer primeiro a limpeza da sua caixa d'água, então a sequência lógica aí seria: primeiro você limpa a sua caixa d'água, bem limpinha, adiciona cloro à água após você fizer a limpeza, a quantidade recomendada pelo Ministério da Saúde, né, que não vai afetar a saúde da pessoa. Depois que você limpou a caixa, tampou e vedou a caixa bem vedada,
Aí você vem para esse tubo aqui, ó. Você limpa esse tubo bem limpado. O ideal, normalmente, eu recomendo a troca, porque cria uma espécie de uma oxidação aqui, ó, como se estivesse enferrujando o material aqui dentro. E vai criando uma crosta lá dentro, a ponto de fechar esse material aqui, ó, por completo em algumas situações. Então, primeiro você limpa a caixa de água, bem limpinha. Segundo, você limpa esse tubo, que é o que conecta o chuveiro à parede. E terceiro, e por último, nesse caso aqui, você limpa ou troca esse tubo. E terceiro e por último, você limpa o espalhador de água com uma limpeza bem feita. Se você manter por padrão, né, a cada X período de tempo, a cada 6 meses, é o que eu geralmente faço, fazer a limpeza da caixa, fazer a limpeza desse tubo e fazer a limpeza do espalhador de água. A possibilidade de isso aqui entupir e causar problema em toda a sua rede, né, de instalação hidráulica para o chuveiro vai ser bem menor. Então, essa é a dica de ouro desse vídeo. Faça uma limpeza total na caixa, no cano ou no braço que traz a água até o chuveiro e no espalhador de água do chuveiro para que você tenha um banho mais confortável. Eu peço a todos os participantes do canal que nos ajude na melhoria, qualidade e eficiência dos nossos vídeos, fazendo uma doação para o canal. No YouTube, você tem a tecla Thanks, que é o coraçãozinho, e também o código do meu Pix. Caso você possa e queira ajudar, eu ficarei muito feliz. Esse era o principal objetivo do vídeo. Eu sou Davi Rocha da Silva. Simples assim.